Olá pessoal, bom dia a todos, Deus abençoe, paz do Senhor Jesus, direto aqui do altar da igreja, Recomeço Amor e Família para fazer uma oração especial para que Deus venha abençoar você e venha abençoar também a sua casa, para que Deus venha abençoar você e venha abençoar também a sua família. Sumaia, Deus abençoe, Daniele também, Deus abençoe, sejam bem-vindas, e todas as pessoas que vão entrando aí também, sejam bem-vindas, tá? Ou bem-vindos. Agora, 8:30, nós vamos fazer já já uma oração, e eu creio que Deus, ele vai entrar com providência. Na verdade, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma oração agora, antes de eu falar aqui o que Deus gostaria que eu falasse, enquanto as pessoas vão entrando aí, vamos fazer uma oração, vamos pedir a Deus para que Ele coloque as mãos dEle sobre a tua vida, sobre a tua família, sobre os teus caminhos, tá bom? Então eu estou aqui no altar, você não precisa fechar os olhos não, mas você pode elevar o teu pensamento a Deus e nós vamos orar, tá certo? Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome de Jesus Cristo, nós entramos na tua presença agora, e te pedimos por todas as pessoas que oram juntamente conosco. O Senhor sabe, meu Deus, da necessidade. O Senhor sabe, meu Pai, da luta. O Senhor sabe da aflição. O Senhor sabe da angústia, do desespero que cada pessoa está enfrentando, está vivendo. A tua palavra fala sobre o dia mau. E não são poucas as pessoas que têm vivido o dia mau. São muitas as pessoas que têm enfrentado lutas, adversidades, dificuldades, e a maioria delas não tem contado com a ajuda de absolutamente ninguém. Então eu te peço, meu Pai, estende as tuas mãos agora, estende o teu poder agora em direção à vida de cada pessoa, para curar, para restaurar, para restabelecer, para fazer, meu Deus, com que ela saia dessa situação crítica que talvez ela esteja vivendo. Meu Deus, eu oro agora pelas pessoas que têm os seus familiares internados no hospital, aqueles que foram, meu Deus, acometidos por esse maldito vírus ou por qualquer outra enfermidade. Que a tua poderosa mão toque, meu Pai, para curar, para restaurar, para restabelecer, que haja libertação, que esse familiar, meu Deus, que está perdido nas drogas, no crime, na prostituição, que esse familiar que está perdido, meu Pai, numa situação terrível, ele seja alcançado pela tua mão, pelo teu poder, pela tua misericórdia, que as janelas dos céus se abram e bênçãos sem medidas sejam derramadas de maneira grande e poderosa sobre a vida de todo o teu povo. Meu Pai, eu te peço, dá ordem aos teus anjos agora, para que eles repreendam os principados, as potestades, os dominadores, meu Deus, toda a força do mal que trabalha no ar, querendo prejudicar, destruir as pessoas, amarra, repreende agora, meu Pai, e dá o livramento, traz a cura, traz a paz, traz a alegria, sobre a tua vida, eu declaro sobre a tua casa, eu declaro sobre a tua família, as bênçãos de Deus, seja você e toda a sua casa abençoada pela fé, receba da parte de Deus a cura, a libertação, receba da parte dele o livramento, seja tocada pela mão de Deus e seja abençoada em nome do Senhor Jesus. Bom, pessoal, hoje eu gostaria de falar com vocês. Tá chovendo, Felipe? Que coisa boa, Curitiba é bom, né, rapaz? Curitiba é top. Tá chovendo, pessoal. Eu gostaria de falar com vocês sobre as palavras, né? Sobre as palavras que muitas vezes permitimos sair da nossa boca. Só um minutinho, gente, por favor. Não vai embora, não. Fica aí rapidinho. Tem gente aí que eu não posso falar o nome delas aqui, entendeu? Porque senão vem severa punição sobre ela. Mas deixa eu te falar uma coisa, nós temos que ter cuidado com as palavras que nós proferimos,
com as palavras que nós falamos. Eu estou lendo um livro, né? Nós estamos passando por um treinamento, porque nós que somos pastores também precisamos ser treinados, tá? Nós que somos pastores precisamos também ser mentoreados, tá certo? Ah, mas vem cá, você não busca em Deus? Claro que eu busco. Ah, mas vem cá, você não fala com Deus? Claro que eu falo. Mas não é deselegante, né? Mas seria, sei lá, um orgulho da nossa parte, né? Não querermos evoluir e não querermos aprender, né? Seria muito orgulho, né? Muita soberba da nossa parte, achar que já sabemos tudo. Eu nasci no Evangelho, nasci na igreja, fui criado no Evangelho, tenho 42 anos e poderia muito bem me gabar dizendo que eu já sei, que eu já aprendi, que ninguém precisa me ensinar e que ninguém precisa falar absolutamente nada comigo. Porém, nós estamos sempre procurando aprimorar, estamos sempre procurando aprender, porque isso enriquece, tá? Tanto o nosso espiritual quanto o nosso intelectual. Então, eu estava lendo um livro e nesse livro ele dizia assim, olha, o autor dizia assim, cuidado com as palavras que saem da tua boca. E aí ele usou um exemplo que geralmente a gente peca quando a gente faz, né? Quando a gente sai de casa, vai dar um beijo nas crianças, aí a gente chega para as crianças e fala assim, olha, o papai vai sair, a mamãe vai sair, nós vamos para a igreja, tá? Ou você vai para o trabalho, sei lá, vai para a universidade, vai fazer alguma coisa, ó, a mamãe vai sair, o papai vai sair, mas olha só, não faz isso, não faz aquilo e não faz aquilo outro. Então ele estava dizendo, o autor do livro, ele estava dizendo que quando nós pronunciamos a palavra não faz, a palavra não, nós já despertamos na cabeça dos nossos filhos, nós já despertamos no intelecto deles, ou aguçamos nele justamente a vontade de fazer aquilo que nós havíamos dito a eles que não fizessem, tá? Então, acaba acontecendo ao contrário. Você chega e fala assim, olha, não pega o telefone, tá? Não faz isso, não faz aquilo. Aí você vai embora, parece que a criança já fala assim, ah, mamãe foi embora, meu pai foi embora, agora eu vou pegar o videogame, agora eu vou pegar o celular, agora eu vou entrar, agora eu vou fazer, a minha mãe não está aqui, agora eu vou, não vou obedecer a tia, não vou desrespeitá-la. Ele disse que nós pecamos quando abrimos a boca, justamente para proferir a palavra não faça isso ou não faça aquilo. Ele disse, ou ele dizia, que o mais interessante seria que, ao nos despedir de nossos filhos, falássemos a ele, olha, papai vai para a igreja, mamãe vai para a igreja, no seu caso, eu vou para o trabalho, eu vou fazer não sei o quê, olha, você se comporta, você estuda, você leia um livro, você faça isso, faça aquilo. Por quê? Porque a palavra ela tem poder, a palavra tem poder, a palavra é uma semente. Uma vez que ela é lançada, uma vez que ela é plantada, a colheita dos frutos dela, as colheitas ou a colheita será inevitável. O que você plantar, o que eu plantar, o que nós plantarmos, é inevitável, nós vamos colher. E aqui no livro de Tiago, no capítulo 3, ele diz assim, olha, meus irmãos, não vos torneis muitos de vós mestres, sabendo que havemos de receber maior juízo. Olha só, meus irmãos, não vos torneis muitos de vós mestres, sabendo que havemos de receber maior juízo, porque todos tropeçamos em muitas coisas. Olha só, todos nós tropeçamos em muitas coisas. É aquilo, né? Não existe ninguém perfeito. Não há perfeição, né? Não tem marido perfeito, esposa perfeita, filho perfeito,
pai perfeito, mãe perfeita, pastor perfeito, igreja perfeita. Não existe, não existe. Então diz assim, olha, porque todos tropeçamos em muitas coisas, tá bom? Se alguém não tropeça no falar, olha só, se alguém não tropeça no falar, é perfeito varão, capaz de refrear também todo o corpo. Quer dizer, se a pessoa, ela tropeça em muitas coisas, ela erra, ela falha, deixa a desejar em muitas coisas, mas ela não tropeça no falar, então a Bíblia a considera como perfeita, tá? E diz a Bíblia que ela seria capaz de refrear também todo o corpo. Aí ele continua dizendo, ora, se pomos freio na boca dos cavalos para nos obedecerem, também lhes dirigimos o corpo inteiro. Observai igualmente os navios que, sendo tão grandes e batidos de rijos, deixa eu trocar o óculos aqui, eu estou ficando velho, precisa colocar o óculos da tia Chiquita. Então diz, olha, ora, se pomos freio na boca dos cavalos para nos obedecerem, também lhes dirigimos o corpo inteiro. Observai igualmente os navios que, sendo tão grandes e batidos de rijos ventos, por um pequeníssimo leme são dirigidos para onde queira o impulso do timoneiro. Assim também a língua, pequeno órgão que se gaba de grandes coisas, vede como uma fagulha põe em brasas tão grande selva. Ora, a língua é fogo, é mundo de iniquidade. A língua está situada entre os membros de nosso corpo e contamina o corpo inteiro. E não só põe em chamas toda a carreira da existência humana, como também é posta ela mesma em chamas pelo inferno. Então, olha só, ele diz que ela é um pequeno órgão que se gaba de grandes coisas. Vede como uma fagulha põe em brasas tão grande selva. Quer dizer, uma palavra maldita, uma palavra mal colocada, mal falada, né? Ela pode trazer uma grande desgraça e uma grande destruição para a vida de uma pessoa. Uma palavra maldita, uma palavra mal empenhada, mal colocada, ela pode prejudicar, ela pode destruir a carreira, a vida de uma pessoa por inteiro. Uma palavra maldita, mal colocada, mal falada, é aquele negócio, às vezes a gente vende o peixe dos outros, às vezes trazem o peixe para a gente e a gente nem digere, para saber se realmente, se de fato e de verdade aquilo procede, a gente já sai espalhando, a gente já sai falando, e aí já vira uma bola de neve, e aquilo muitas vezes acaba prejudicando e acaba destruindo a vida da pessoa. É diferente de você falar aquilo que realmente você sabe e aquilo que realmente tem fundamento. Eu, pelo menos, quando falo alguma coisa, ou quando procuro falar alguma coisa, essa coisa, ela deve ter um fundamento, ela tem que ser verdadeira, e antes de eu falar, eu preciso me certificar, vem cá, é coerente, está certo, não está certo, vem cá, e aí? Não, está certo, é coerente, mas pode, as pessoas podem se assustar, as pessoas podem ficar estarrecidas, mas vem cá, é coerente? Tem razão, é certo, aconteceu, então tá bom, se aconteceu, é coerente, tem razão, tem fundamento, a gente fala. Agora, muitas vezes, a gente fala sobre aquilo que falaram para a gente vende um peixe que nem sequer a gente digeriu, e com isso a gente acaba atrapalhando, a gente acaba destruindo a vida, a carreira de muitas pessoas. Foi o que eu falei no outro dia, quando você fala sobre aquilo que é fato, você não está escandalizando, não, pelo contrário, quem causou o escândalo foi a pessoa que fez aquilo que não deveria ter sido feito, ela que pensasse antes de fazer,
ou ele que pensasse antes de tomar a atitude que ele tomou. Então, quem escandalizou não foi quem falou, não foi quem advertiu a igreja, não foi quem trouxe o assunto à igreja para que a igreja ficasse com os olhos abertos e para que a igreja pudesse entender o motivo pelo qual algumas coisas estão acontecendo ou aconteceram. Então, uma coisa é você trazer uma realidade, é você trazer uma verdade. E outra coisa é você inventar uma história e querer trazer essa história que pode prejudicar e destruir a vida e a carreira de muitas pessoas. Infelizmente, nós temos visto isso acontecer ao longo do tempo, ao longo dos anos. Infelizmente, nós temos visto pessoas realmente sendo prejudicadas por conta da língua dos outros, por conta da palavra dos outros. Por isso é que ele fala aqui, ó. Ele diz: assim também a língua, pequeno órgão, se gaba de grandes coisas. Vede como uma fagulha põe em brasas tão grande selva. Ora, a língua é fogo. Olha isso aqui, a língua é fogo. Por isso é que eu, você, nós devemos ter cuidado com o que nós falamos. Às vezes não é o fato de você trazer um assunto à igreja, ou às vezes não é o fato de você falar de algo que você ouviu ou você soube, mas às vezes o fato de se abrir a boca para ficar reclamando, o fato de se abrir a boca para ficar murmurando, o fato de se abrir a boca para ficar falando só coisas negativas. Você me desculpa o vocabulário, mas tem pessoas que, quando abrem a boca, parecem que estão abrindo a lata do lixo. Tem pessoas que, quando abrem a boca, não falam nada positivo, não falam nada que ajude a construir, a evoluir, a crescer. Pelo contrário, tem pessoas que, quando abrem a boca, da boca dessas pessoas só saem palavras de derrota, é só derrota. É só derrota, é só coisa ruim, é só coisa que não presta. E a pessoa que está ali ao lado dela, se não toma cuidado, se não se cuida, o que que acontece? Ela acaba se contaminando também com aquelas palavras e acaba prejudicando a própria vida dela. Acaba prejudicando até os projetos dela aqui na Terra. Por isso é que muita gente, às vezes, não consegue executar aquilo que gostaria de executar. Por isso que muita gente, às vezes, não consegue chegar aonde gostaria de chegar. Por quê? Porque acabam absorvendo palavras de pessoas que são negativas, que são pessimistas. Pessoas que, às vezes, estão ali do lado dela só na intenção de atrapalhar. Pessoas que às vezes são usadas pelo mal, pelo diabo, só para querer neutralizar a fé delas e impedi-las de chegar aonde elas gostariam de chegar. Você está entendendo o que a gente está falando? Por isso é que a Bíblia fala que aqui, ó, olha só que coisa aqui, ó, hein? Ora, a língua é fogo, a língua é fogo. Tu já ouviu alguém falar assim: ih, fulano é fogo na roupa? Já ouviu falar isso aí? Ih, fulano é fogo na roupa. Então, a língua é fogo. A língua é fogo. Aí ele continua dizendo assim, ó: vede como uma fagulha põe em brasas tão grande selva. Ora, a língua é fogo. É um mundo de iniquidade. É um mundo de iniquidade. A língua é um mundo de iniquidade. Então, se você, se eu, se nós não tivermos cuidado, se nós não nos policiarmos, daqui a pouco, meu amigo, nós estamos absorvendo aquilo que é negativo, nós estamos absorvendo aquilo que é ruim, e nós estamos proferindo aquilo que é negativo e aquilo que é ruim. E aí, meu amigo, o que você plantar, o que eu plantar, porque a palavra é semente, o que nós plantarmos, mais cedo ou mais tarde, nós vamos colher. Por isso é que tem muita gente que não consegue sair da situação que elas estão. Por isso é que tem muita gente que não consegue superar as dificuldades, as adversidades, os problemas que surgem dentro de casa, no relacionamento, no casamento, com os filhos, na empresa, no comércio. Porque ao invés de absorver o que nutre,
Ao invés de absorver o que vai ajudá-la, ao invés de absorver o que vai empurrá-la para frente, muitas vezes absorve justamente aquilo que deveria ser jogado na lata do lixo. Muitas vezes absorve aquilo que deveria ser jogado fora. Então, veja o que a Bíblia fala sobre a língua. É um poço de iniquidade. Poço de iniquidade. Aí ele continua dizendo aqui, ó. A língua está situada entre os membros do nosso corpo e contamina o corpo inteiro. E não só põe em chamas toda a carreira da existência humana, como também é posta ela mesma em chamas pelo inferno. Então, vamos voltar aqui, ó. A língua está situada entre os membros do nosso corpo e contamina o corpo inteiro. Por isso é que a Bíblia fala que quando nós temos bons olhos, o nosso corpo é iluminado. E quando os nossos olhos são maus, a nossa vida ela vira trevas, ela vira escuridão. Então, quer dizer, a pessoa ela só fala aquilo que ela pensa. Para a pessoa falar, ela teve que pensar. Ah, não pensei. A boca fala do que está cheio o coração. Não tem essa de falar, ah, eu falei sem pensar. Ah, eu falei. Não, a boca fala do que está cheio o coração. Então, às vezes, a mente da pessoa é negativa. Ela já se deixou seduzir, já se deixou levar. E por isso é que, muitas vezes, quando ela abre a boca, da boca da pessoa só sai besteira. Aí a vida dela acaba se transformando em trevas. Aí a vida dela acaba se transformando em escuridão. E é por isso que as coisas não fluem. Você sabe que tem pessoas que elas estão doentes, fisicamente falando. Muitas pessoas estão doentes. Sei lá, está com uma enfermidade no corpo lá, física. Muitas pessoas adquiriram câncer e outras enfermidades porque primeiro a mente delas foi infectada. Depois da mente ser infectada, elas passaram a abrir a boca para proferir aquilo que não deveriam, e como resultado, o corpo delas acabou sendo dominado pelo mal, acabou sendo contaminado pelo mal. Então, nós precisamos vigiar que tipo de pensamentos nós temos alimentado, que tipo de palavra tem saído da nossa boca. Aí ele continua dizendo, pois toda espécie de feras, de aves, de répteis, de seres marinhos, se doma e tem sido domada pelo gênero humano. A língua, porém, nenhum dos homens é capaz de domar. Ó, ninguém consegue domar a língua. Ninguém. Nenhum dos homens é capaz de domar. É mal incontido. Olha só, a língua é um mal incontido, carregado de veneno mortífero. Eu vou até trocar o óculos, vou colocar o da tia Chiquita de novo. Olha só, gente, olha só, pelo amor de Deus, reflete sobre isso. Reflete sobre isso, porque os nossos próximos anos aqui na Terra, eles serão abençoados dependendo do tipo de pensamentos que nós assimilamos, e vai depender muito da palavra que sair da nossa boca, vai depender muito do tipo de palavra que sai da tua boca. A língua, porém, nenhum dos homens é capaz de domar, é mal incontido, carregado de veneno mortífero. Veneno mortífero, está vendo como a palavra mata? Alguém de vocês aí alguma vez já recebeu assim uma palavra que foi dura demais, talvez de um pastor, talvez de um padre, talvez do seu pai, da sua mãe, do seu patrão, talvez de um amigo seu, e depois que você recebeu aquela palavra, você ficou meio perdida, você ficou desnorteada? Alguém aí tem algum exemplo para dar para a gente? Por favor. Ah, bispo, eu tenho aqui um exemplo para dar, eu gostaria de dar esse exemplo. A gente não está perdendo tempo, a gente está investindo o nosso tempo no nosso futuro, porque os nossos próximos 10 anos, se Deus quiser, serão de muita bênção, serão de muita bênção. Os nossos próximos 10 anos serão muito abençoados, hein? Ainda que a terra aqui
ela vá se corrompendo, ainda que as coisas aqui no mundo, a tendência é piorar cada vez mais, eu e você, nós não fazemos parte dessa, como é que fala? A gente não faz parte dessa terra, a nossa pátria não é aqui, a nossa pátria é celestial. Então, ainda que as coisas piorem, e a tendência é piorar, e vai ficar pior, eu e você seremos protegidos, nós seremos protegidos, nós seremos blindados por Deus. Então, os nossos próximos 10 anos serão promissores, serão abençoados, haverá evolução, haverá crescimento, haverá mudança, haverá metamorfose, haverá transformação. Daqui a 10 anos, você vai olhar para a tua vida e você vai dizer, caramba, quem te viu, quem te vê, hein? Você vai pegar uma fotografia sua, você vai pegar uma foto sua, e você vai fazer uma comparação, e você vai dizer, não é possível que seja a mesma pessoa. Ou alguém vai olhar para você e vai dizer, não é possível que ela é a fulana de 10 anos atrás. Por quê? Porque se você absorve pensamentos bons, se as palavras que saem da tua boca são palavras boas, a tua vida vai ser iluminada. O teu corpo vai ser iluminado, você vai ser iluminada, você vai ser iluminado, você vai acabar prevalecendo sobre as dificuldades, sobre os problemas que você tem enfrentado, que você tem vivido. Então, alguém tem alguma experiência aí para falar para a gente? Deixa eu ver se a minha internet está boa, só um minutinho. Está ótima a internet. Ei, ninguém tem uma experiência aí para falar para a gente, não? De ter recebido alguma palavra assim, você vai ver, você vai me pagar, você vai ver, eu ainda vou te ver na miséria, eu ainda vou te ver derrotada, eu ainda vou te ver destruída, você vai ver, se você não é meu, ou se você não é minha, você não será de mais ninguém, você não vai ser feliz na sua vida. E por conta disso, quantas pessoas não têm sofrido? Por conta de palavras como essa, porque assimilaram aquilo, aceitaram aquilo, começaram elas mesmas a proferir, eu não vou ser feliz mesmo, eu não nasci para ser feliz, eu nasci para viver é na derrota mesmo, eu nasci para viver é na miséria, porque Deus não me ama, porque Deus não gosta de mim. Quantas pessoas não estão sofrendo hoje por conta disso? Então, ele continua dizendo aqui, com ela bendizemos ao Senhor e Pai, quer dizer, com a língua, também com ela amaldiçoamos os homens feitos à semelhança de Deus. De uma só boca procede bênção e maldição. Meus irmãos, não é conveniente que estas coisas sejam assim. Olha lá, olha ele falando. Meus irmãos, não é conveniente que essas coisas sejam assim, não é conveniente que você, ora, abra a boca para falar coisas boas e ora, abra a boca para falar coisas ruins. Não é bom que, ora, você se deixe influenciar pelos pensamentos bons e, ora, você se deixe influenciar pelos pensamentos ruins. Não pode, a Bíblia chama isso de pessoa que tem doble ânimo. Deixa eu ver se eu acho aqui, pera lá, deixa eu achar aqui, pessoa de ânimo dobre, olha só, pessoa de ânimo dobre, é no mesmo Tiago, rapaz, no capítulo 1 e no versículo 8, deixa eu ver aqui, Tiago 1, 8, aqui, não suponha esse homem que alcançará do Senhor alguma coisa. Olha lá, tá vendo? Você que fica, ora pensa uma coisa, ora pensa outra, ora fala uma coisa, ora fala outra, ora você está todo alegrezinho, ora você está todo entusiasmado, daqui a pouco você está para baixo, uma hora você abre a boca e diz que vai dar certo, que vai arrebentar, que os seus próximos 10 anos serão abençoados, e ora você fala, que desgraça, maldita a hora que eu nasci, que porcaria, e reclama, e blasfema, e fala besteira, aqui no versículo 5, 1, 5, Tiago, se porém algum de vós necessita de sabedoria, peça a Deus,
que a todos dá liberalmente, nada lhes impropera, e ser-lhe-á concedida. Peça, porém, com fé, em nada duvidando, pois o que duvida é semelhante à onda do mar impelida e agitada pelo vento. Não suponha esse homem que alcançará do Senhor alguma coisa, homem de ânimo dobre, inconstante em todos os seus caminhos. Ou seja, muitas pessoas não alcançam absolutamente nada de Deus, justamente por isso. Ora pensa uma coisa, ora pensa outra, ora fala uma coisa, ora fala outra. Quer dizer, não estão definidas, né? Não estão definidas, mas eu até entendo o que leva as pessoas a terem esse tipo de reação. Falta da presença de Deus, falta da presença do Espírito Santo na vida delas. A pessoa que tem a falta do Espírito de Deus, do Espírito Santo na vida dela, ela se deixa levar pela situação, ela se deixa levar pelos problemas, ela se deixa levar pela opinião dos outros, pela palavra dos outros, ela está sempre procurando a aprovação dos outros. Vem cá, o que que você acha, o que que você pensa? Aí, meu amigo, não tem jeito. A pessoa que não tem a presença de Deus, o Espírito Santo, a pessoa que ela não assumiu um compromisso com Deus, a pessoa que não se entregou para Ele, que não se batizou nas águas, a pessoa que não sepultou a velha criatura, ela não consegue se manter firme com os seus pensamentos e, consequentemente, com as palavras que saem da sua boca. Por isso é que aqui na igreja Recomeço Amor e Família, nós priorizamos o Espírito Santo, nós priorizamos o Espírito Santo. Por isso é que na igreja Recomeço Amor e Família, nós ensinamos as pessoas que, para que elas consigam alcançar tudo aquilo que elas querem na vida delas, primeiramente elas precisam alcançar o reino de Deus. E as pessoas não querem isso. As pessoas não querem alcançar o reino, coisa nenhuma. A maioria das pessoas não querem alcançar o reino. A maioria das pessoas querem alcançar tudo aquilo que está no reino, mas elas não querem alcançar o reino, não querem. Querem viver no pecado, querem viver na promiscuidade, querem viver na prostituição, no adultério, na mentira, no engano, na idolatria. As pessoas querem viver na religiosidade, é isso que as pessoas querem. Eu estava conversando com um amigo meu, e ele me dizia assim: ah, Rodrigo, as pessoas hoje, elas não querem igreja. As pessoas hoje não querem igreja, as pessoas hoje elas querem ser mentoreadas, as pessoas hoje elas querem ser orientadas e ponto final. Mas na realidade esse pensamento está errado. A Bíblia mostra e fala sobre a necessidade de nós congregarmos na igreja. É necessário eu, você, qualquer ser humano congregar na igreja, congregar numa igreja, é necessário, é preciso. Não, as pessoas, o que elas querem, o que as pessoas querem é milagre, o que as pessoas querem é milagre. Aí eu fiquei pensando, eu ia vivendo, vem cá, mas e aí? A gente vai fazer o que as pessoas querem para atrair um grande número de espectadores, tá bom? Porque atrair espectadores eu sei, e eu tenho a unção de Deus na minha vida para fazer isso. Eu posso perfeitamente profetizar na vida de uma pessoa com câncer, como eu já fiz várias vezes, com lepra, na miséria, pessoas que estavam morrendo, e aquelas mesmas pessoas se restauraram, se restabeleceram e foram curadas, pelo poder da fé, porque a fé tem poder para isso. Agora, a Bíblia fala que o fim da fé não é esse. O fim da fé é a salvação. Então, eu e a Viviane pensamos, vem cá, e aí, a gente faz o que o povo quer que seja feito ou a gente faz aquilo que Deus quer que seja feito? Porque a maioria das igrejas hoje estão fazendo aquilo que as pessoas querem que seja feito para atrair um grande número de gente. Mas vem cá, do que adianta atrair um grande número de gente e amanhã Jesus voltar, ou amanhã elas partirem? E aí? E
Imagina se elas não são salvas. Imagina se elas não alcançaram, se elas não obtiveram o mais importante, que é a salvação da alma delas. Do que adiantou a igreja ficar cheia? Do que adiantou a igreja ficar lotada? Do que adiantou não ver o piso, não ver o chão da igreja? A igreja lotada, as paredes da igreja suando, e amanhã Jesus volta ou ela morre, e a alma dela não ser salva e ela ir para o inferno? Do que adiantou? Porque aqui nós somos peregrinos. Aqui você vive um ano, dois anos, cinco anos, dez anos, 50 anos, 70 anos, 100 anos, mas lá é a eternidade, e aí você vai jogar a sua eternidade no lixo? Então, ele estava falando sobre isso. Não, hoje o povo não quer compromisso com uma igreja, hoje o povo quer ser mentoriado, o povo hoje quer receber uma mensagem, uma instrução, quer milagre, quer o oba-oba. Mas e aí, meu amigo? Ou eu faço, ou nós fazemos o que as pessoas querem que seja feito, que era o que vínhamos fazendo anteriormente, para agradar o povo e para a igreja ficar lotada, ou nós fazemos aquilo que Deus determinou que seja feito. É mais difícil, o trabalho é mais difícil, o trabalho é mais complicado. Quer dizer, não está sendo tão difícil assim, porque graças a Deus, as pessoas têm vindo à igreja Recomeço, Amor e Família e têm assimilado. O povo é inteligente. O povo é inteligente. As pessoas são inteligentes. Tem aquelas que, infelizmente, são faltas, são desprovidas, né, de inteligência. Ou até têm, mas não querem usá-la. São preguiçosas e se apoiam naquilo que os outros falam. Eu lembro que o meu pai sempre chamava a minha atenção e dizia assim: ó, você tem que largar de ser preguiçoso, você tem que ler, para de ser preguiçoso. Desde a escola o meu pai falava isso para mim: você precisa ler, para de ser preguiçoso, você é preguiçoso, vai ler, você tem que ler, você precisa ler. Quer dizer, tem pessoas que elas são preguiçosas e não querem usar aquilo que Deus deu para elas, e querem se apoiar naquilo que os outros falam, e é aí que mora o pecado, é aí que está o erro, porque é justamente aí que muitas pessoas serão conduzidas ao inferno, ao abismo, e depois não tem o que fazer. Então, o trabalho que nós fazemos é mais difícil, é mais árduo. Como eu disse, não está sendo tão difícil assim, porque quarta-feira passada à noite, às 7:30 da noite, nós demos o estudo do Apocalipse aqui na Recomeço, Amor e Família. Nós estamos fazendo o estudo do Apocalipse, estamos falando, sabe, estamos trazendo a verdade para as pessoas, estamos falando sobre as cartas, né, que foram escritas às igrejas. Quarta-feira à noite a igreja estava cheia. Eu não dei nada para as pessoas, eu não dou nada, eu não dou um papel, eu não dou uma água, eu não dou uma rosa, eu não dou um folheto, eu não dou nada, eu falo. E aqueles que são inteligentes assimilam e estão vindo. Mesma coisa domingo. Domingo nós temos quatro reuniões, quatro, das quais três delas estão todas cheias. Então, ou eu faço aquilo que as pessoas querem que seja feito para atraí-las à igreja, para prendê-las. Nossa, o Rodrigo é top, o pastor Rodrigo é top. Meu Deus, o pastor Rodrigo orou e o morto ressuscitou, e daí? E se ressuscitou hoje e amanhã morre de novo e vai para o inferno? Do que adiantou o morto ter ressuscitado? Nossa, o pastor Rodrigo é top, o pastor Rodrigo, ele orou e a mulher foi curada, prosperou, tem a empresa dela. Do que adianta ter prosperado, ter conseguido trabalho, recebido a causa na justiça, e amanhã ela está propensa a ir para o inferno? Não adiantou nada, não adianta nada. Então, ou eu, ou nós, fazemos aquilo que Deus quer que seja feito, ou fazemos aquilo que o povo quer que seja feito. Lembra lá no passado, quando o povo estava lá no Egito, que o povo se rebelou, o povo queria até levantar para eles um outro capitão, uma outra pessoa que os guiasse, porque eles queriam viver lá na idolatria, levantaram lá a serpente de ouro. Tu lembra disso? Hein? Quer dizer, a serpente de ouro foi levantada para ajudar, mas aí o povo começou a idolatrar a serpente de ouro. Está lembrado disso? Então, ou nós fazemos aquilo que Deus quer que seja feito, ou você assimila
e usa a sua inteligência, o seu intelecto, e faz aquilo que Deus quer que você faça, ou você vai ser um mendigo espiritual, vai ficar dependendo por conta da tua preguiça dos outros, e aí, meu amigo, o teu futuro, tanto aqui na terra como lá no céu, vai estar fadado ao fracasso. Então tem muita gente que elas querem o que está no reino, mas elas não querem compromisso com o reino, não querem, a nossa igreja, a Recomeço Amor e Família, é uma igreja moderna, nós temos uma igreja moderna, mas nós preservamos o antigo, nós preservamos a igreja de Atos dos Apóstolos, é o batismo com o Espírito Santo, é o novo nascimento. Você precisa nascer da água e você precisa nascer do Espírito. Você precisa se tornar, como nós pregamos na quarta-feira, coluna do templo de Deus. Coluna no templo de Deus não é dizimista, tá? Porque há um tempo atrás eu tinha essa ignorância. Ah, você que é dizimista, você é coluna no templo de Deus. Você que é ofertante, você é coluna. Aí dava lá a coluninha para as pessoas levarem para casa, a coluninha. Santa ignorância minha, santa burrice minha, santa estupidez minha. Mas fazer o quê? Foi o que eu aprendi, mas agora estou desaprendendo. Lembra lá da escolinha do professor Raimundo? Mas aprendi, mas agora estou desaprendendo. Entendeu? Então, é isso que vocês precisam entender, nós precisamos entender, nós temos que ser coluna do tempo, e coluna, eu estou falando de pessoas fortes, sólidas, pessoas que têm uma fé sólida, pessoas que, sabe, sejam fortes, não tem aquele espírito que a gente vê nas igrejas, entendeu? Aquele espírito de ficar chorando, de ficar lamentando, de ficar lá, estão me perseguindo, estão fazendo isso, porque não sei o quê, aí chora, aí fica lá de chororô, de fraqueza, mostrando fraqueza para o povo. Quer dizer, se o pastor mostra fraqueza, as ovelhas que seguem o pastor serão tal como ele é, serão tão fracas como ele é. É isso aí, gente. Me desculpa falar a verdade, mas é isso aí. E isso aí estava querendo destruir a minha vida, isso aí estava querendo destruir o ministério que Deus me deu, isso aí estava querendo destruir o ministério que Deus deu para Viviane, essa coisa de ficar, entendeu, de complexo, de inferioridade, de que estão me perseguindo, de coitadinho de mim, nada disso, pelo amor de Deus, gente, nada disso. A gente precisa ser coluna no templo de Deus, a gente precisa ser forte, nós precisamos ser fortes, você precisa ser forte, o teu espírito tem que ser forte, você precisa ser forte. Mas para isso, foi o que eu estava dizendo, eu até entendo que muitas pessoas não consigam dominar os pensamentos ou as palavras que saem da boca. Ah, vou falar da boca delas mesmo, por quê? Porque elas não estão no reino, não têm o Espírito Santo, não são colunas no templo, não se entregaram, querem estar na igreja, mas gostam do chove e não molha, gostam daquela patifaria, daquela idolatria, gostam daquela palhaçada toda, daquele show todo, daquela gritaria toda. Ah, pelo amor de Deus, vem aqui no meu culto, e vê se aqui no culto que eu faço, o povo fica zanzando de um lado para o outro, fica comendo na reunião, bebendo suco na reunião, vê se fica aquela barraqueira aqui dentro da igreja, não fica, não só na minha, em outras igrejas que eu fui visitar, também não ficam. Eu fui visitar ali, ó, a Batista, e o povo não fica zanzando de um lado para o outro. Eu fui visitar a Devec, na Devec o povo não fica zanzando de um lado para o outro. Eu fui visitar a Alcance, aqui em Curitiba, ali no portão, aonde fica esqueci o nome dele, aonde fica lá o pastor lá, ninguém fica zanzando, meu amigo, é sentado se alimentando, é sentado ouvindo a palavra, é sentado meditando, analisando, refletindo, e depois, na hora da oração, é com os olhos fechados, buscando, louvando, adorando. Tudo bem, depois tem o momento do louvor, que você pode fazer o seu reel, você pode fazer os seus stories, tal, para mostrar um pouco da sua igreja, não tem problema nenhum,
Mas as pessoas não ficam zanzando, de palhaçada, gritando, fazendo circo dentro da igreja. Não, essas são fortes. Essas são fortes. Essas não precisam de mantinho, toalhinha, tijolinho, pazinha, coluninha. Essas não precisam de papelzinho. Essas não precisam de rosa, não precisam de água, não precisam de nada. Essas são sólidas. Essas são colunas no templo de Deus. Colunas no templo de Deus. É um povo assim que nós estamos querendo formar para Deus, aqui na Recomeço Amor e Família. Então, pessoal, eu até entendo quando você diz assim, ah, mas eu não consigo, sai sozinho, sai nada. A boca fala o que está cheio, o coração. O que está na tua mente é o que tu fala. Então, por que está falando isso? Por que está isso na mente? Porque está fora do reino de Deus. Aí não consegue controlar. Por isso que ele falou que o homem não consegue dominar a língua. Deixa eu pegar o óculos da tia Chiquinha. Por isso que ele diz que o homem não consegue dominar a sua língua. O homem, o natural, não consegue. Né? Não consegue dominar a sua língua. Aí ele fala, de uma boca procede bênção e maldição. Meus irmãos, não é conveniente que estas coisas sejam assim. Acaso pode a fonte jorrar do mesmo lugar o que é doce e o que é amargoso? Quer dizer, de uma mesma fonte, não sai água doce, não sai água salgada. Aí entra o que o bispo Macedo fala, e que muita gente critica. Ou é ou não é. Ou você é de Deus ou você não é. Ou é ou não é. Desculpa, mas ele tem razão. Ele está sendo coerente na colocação dele. Ou é ou não é. Ou você é ou você não é. E tem pessoas que não. Como é que pode uma mesma fonte sair água doce, sair água salgada? Quer dizer, a mesma boca que louva a Deus fala palavrão, a mesma boca que louva a Deus fala besteira, fala derrota, confessa derrota. A mesma mente que é elevada a pensar em Deus pensa na promiscuidade, na safadeza, na sem-vergonhice, na desgraça dos outros, planeja coisa ruim para a vida dos outros. Como é que pode um negócio desse? E para terminar, ele fala assim, olha, acaso, meus irmãos, pode a figueira produzir azeitonas ou a videira figos? Tampouco fonte de água salgada pode dar água doce. Então, o conselho que eu dou a você aqui, quem sou eu, né, para dar o conselho? Talvez você diga assim, pô, eu tenho mais idade que ele, eu sou mais antiga que ele, né, eu conheço mais do que ele. Então, se é que a gente pode chamar de conselho, procure saber se você realmente está no reino de Deus. Procure ver se você realmente é ou tem sido coluna no templo de Deus. Procure saber isso, procure verificar isso. É sério mesmo, procura ver isso, pessoal. Procura saber disso aí. Para amanhã você não, entendeu? Para amanhã você não chorar, para amanhã você não, entendeu? Poxa vida, imagina, tu morre, aí ao invés da tua alma ir para o paraíso lá, vai para o inferno. Imagina, amanhã Jesus volta, não, sai daqui porque eu nunca te conheci. Então procura ver, entendeu? Dá uma analisada aí, veja se a igreja que você está indo realmente tem pregado a salvação, tem falado do Espírito Santo, entendeu? Dá uma analisada. Eu estou falando com pessoas que não querem ser mendigas, né? Que não querem depender do, né, do pensamento dos outros, que não querem ser preguiçosas, entendeu? Estou falando com pessoas que são inteligentes, entendeu? Quer dizer, todos nós fomos dotados com inteligência. Agora, cada um, né, exercita e usa a sua se quer e se não quer. Então, pô, dá uma verificada. É a tua vida, poxa, é a tua, ó, é o teu casamento, é a tua vida sentimental, poxa, é a tua família, são os teus filhos, é a tua vida financeira. Está tudo ali dentro do reino, pô. E talvez você esteja fora do reino, querendo apenas aquilo que está dentro do reino. Aí não tem como, não tem jeito, não dá, não vai dar certo, não vai prosperar, não vai vingar, não vai, gente. Eu estou falando sério, não vai. Então, poxa, dá uma olhada. O que teu pastor prega? O que o pastor da tua igreja prega? Entendeu? O que ele prega? O que ele tem falado? O que ele tem ensinado? Pô, tu vai numa igreja que o camarada não sabe nem pregar? Tu vai numa igreja que o camarada não sabe nem falar? Tu vai numa igreja que o camarada não sabe nem expressar
entendeu? Aquilo que está na Bíblia, entendeu? Não tem nem coerência o que ele fala, e quando ele fala, parece que ele está morto, parece que ele morreu, parece que está morto e só está ali a carcassinha, pô, tu não se alimenta de nada, tu não entende nada, tu não aprende nada, pô, tu não consegue anotar nada, tu não consegue escrever nada. Agora eu comecei um curso, estou fazendo um curso, para mim aprender a gesticular, e para mim aprender a falar, tá? Porque a nossa expressão e a nossa fala, ela pode causar uma boa impressão ou uma má impressão para as pessoas. A forma que a gente gesticula, e como eu tenho essa mania de falar, vai dar, sai cá, dá, vá. Então, às vezes, acaba assustando. Então, agora eu estou treinando ser mais calmo, ser mais, entendeu? Ó, gesticular menos, parar de ficar, entendeu? Com a mão ou com o dedo assim, não, entendeu? Tudo a gente aprende, tudo tem que aprender de novo, tem que desaprender e aprender, tem que se atualizar. Então, gente, estou falando sério, poxa, dá uma analisada lá e vê. Pô, imagina você aí, eu fico pensando, imagina você aí, poxa, vai numa igreja que não tem, entendeu? Aleluia, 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 bendito é o nome do Senhor, diga eu te amo, eu te adoro, eu te quero, diga Deus grande, poderoso, maravilhoso, aí fica você, Deus grande, poderoso, maravilhoso, aleluia, aleluia, aleluia. Pô, pessoal, pelo amor de Deus, vamos à inteligência, tá bom? Então, gente, olha, que Deus abençoe a vida de vocês, tá? Que Deus, eu estou falando do que eu vivo, do que eu estou vivendo, eu estou passando para vocês experiências que, pô, depois de 42 anos estou tendo que desaprender para aprender, e é isso aí, não tem jeito, não tem jeito, a gente está procurando desaprender para aprender. Aí o que, que a gente faz? A gente lê, a gente estuda, a gente para para refletir, a gente para para analisar, a gente para para pesar na balança, tudo isso, pois. Não vai nessa do arerê, um love, love, love com você, oh, arerê, ah, sai dessa, meu amigo, entendeu? Como é que é aquela outra música do Netinho, hein? Ilha do Sol, esqueci como é que era a música, sei que era na Ilha do Sol, sai dessa, gente, sai dessa, pessoal, pelo amor de Deus, poxa. Olha, domingo nós vamos ter a ceia do Senhor, não é santa ceia, é ceia do Senhor. Nós teremos a ceia do Senhor em 4 horários, às 8, às 10, às 3 e às 7 da noite, eu vou ministrar nas 4, tá? Nas 4 reuniões, domingo agora. Você que está afastado, você que está, sabe, desnorteado, você que está... Tem gente que fala assim, caramba, e agora? Que eu vou fazer? Que eu vou fazer, meu pai? Caramba! Tanto tempo lá naquela igreja. E aí, que tu aprendeu? Ah, aprendi que ele faz milagre. Milagre, milagre. Eu vou te falar uma coisa. Eu geralmente dizia para as pessoas que o diabo não dava nada para ninguém, mas hoje eu ouvi uma pregação do Silas Malafaia, de manhã, 6 da manhã, que dizia que o diabo sim faz. Às vezes o diabo coloca você, dá para você tudo aquilo que você quer, para quando você chegar lá em cima, ele passar a rasteira em você e levar você para os quintos dos infernos. É verdade. Ah, mas ele só não veio para roubar, matar e destruir? Só. Os atributos desses são esses, mas às vezes ele leva você ou deixa você se achar o galáctico, para depois vir e, ó, pum, passar a régua em você. Passa ali o sarrafo e é você... se arrebenta todinha. Então, meus irmãos, domingo eu vou estar aqui na Teixeira Coelho 54, o pastor Clésio, ele estará lá em Campo Largo, na rua Centenário, 1878, e no dia 7 de março, dia 7 de março, nós vamos inaugurar a nossa nova igreja lá em Ponta Grossa. Não é grande, né? É uma igreja pequena, acho que cabe umas 100 pessoas, mas é para começar, entendeu? A gente estabelece ali, a igreja está bem no centro, na rua Santos Dumont 525, rua Santos Dumont 525,
Essa igreja é para pessoas que querem usar a sua inteligência, tá bom? É para quem quer usar a inteligência, não é para quem quer ser mendigo espiritual, não é para o preguiçoso, não é para quem quer se alimentar. Segunda-feira ou terça eu vou anunciar a vocês o pastor que estará cuidando dessa igreja, a família dele que vai cuidar dessa igreja, um homem de Deus abençoado, ele, a esposa, as filhas, os filhos muito abençoados, tá? Eu vou anunciar na terça-feira. A nossa igreja em Ponta Grossa fica na rua Santos Dumont, 525, bem ali no centro. Gostaria agora de pedir a você que nos ajude, né, com o seu dízimo e também com a sua oferta. Eu não sei se você é dizimista ou é ofertante, tá? Mas a pessoa que ela é coluna no templo de Deus, ela entende isso, ela assimila isso. Eu sou dizimista e eu sou ofertante. Quer dizer, eu recebi 10% do que eu recebo, vai para a obra. A minha oferta, segundo aquilo eu dispus no meu coração, também vai para a obra. É uma coisa que eu tenho treinado muitas pessoas aqui da nossa igreja. Daqui a um ano, eu não quero mais as pessoas... o bispo tem que dar um envelope na reunião, o bispo tem que ficar falando, não. A gente fala para quem é novo, né? Mas as pessoas, naturalmente, elas já devem assimilar isso e entender. Aonde eu estou, aonde eu estarei, estou viajando, estou de férias, tem que dar o meu dízimo? Vou fazer a minha transferência, vou fazer o meu Pix, vou mandar a minha oferta, vou mandar o meu dízimo, vou ajudar. É um compromisso meu com Deus. Nós temos treinado as pessoas aqui para isso. Não ficar enchendo o saco da pessoa, entendeu? Quero 20 com 100. Pega esse envelope segunda, porque Deus vai te abrir uma porta. Pega esse envelope terça, porque vai ser curada. Pega a quarta, porque o Espírito Santo vem. Pega a quinta para salvar a tua família. Pega a sexta. Aí a pessoa fala assim, caramba, meu dinheiro não rende, mas também, pô, tu pega um monte de envelope. Bispo, você fazia isso, é verdade, na minha ignorância eu fazia, mas hoje, graças a Deus, eu não estou mais na ignorância, eu saí da ignorância, então, mas e os compromissos? Nós temos, ontem eu estava lá, 1 da manhã, vendo os compromissos a serem pagos, está aqui, tudo no meu celular, os compromissos a serem pagos, mas eu não vou colocar corda no pescoço, toma esse carnezinho, mal acabei esse carnezinho, já dou outro carnezinho, mal acabei o outro, já inconstante nas coisas, não, por causa do dinheiro, não. Então, olha só, se você é um dizimista e você quer ajudar o nosso trabalho, nós temos a conta da igreja e nós temos o Pix, tem a conta e o Pix. Poxa, você vai receber hoje, já recebeu ontem, ajuda o nosso trabalho. Eu estava querendo colocar lá em Ponta Grossa essa parede aqui, ó, mas acabou o dinheiro, acabou o recurso, eu não tenho mais. Para colocar isso aqui, ó, R$2.000. Se alguém doasse R$2.000, nós colocaríamos lá em Ponta Grossa essa mesma parede aqui, ó, R$2.000. Vou lá na Balarote e compro agora e levo para o cara colocar lá, ó. R$2.000, mas não tenho. Eu gostaria de colocar para a igreja ficar mais bonita, para ficar tudo padrão. A pintura está sendo feita, a iluminação está sendo colocada, as cadeiras nós já temos, 70 cadeiras que vão ser colocadas lá, cada uma R$190, são R$15.000 que nós vamos ter que pagar. Então, assim, vontade eu tenho, mas às vezes não temos recurso. Mas quem sabe Deus não toque em você que está vendo a gente pela internet agora, para você nos ajudar. Através da conta da igreja. Deixa eu pegar aqui rapidinho. Não sai não, já saiu quase todo mundo. Quando a gente fala de oferta, o pessoal, ó, rapa fora. Pera aí que eu já volto. Deixa eu pegar aqui, ó. Esse aqui é o Pix. Coisa mais fácil é você fazer o Pix, meu amigo. Aqui, ó. Tá aí o CNPJ da igreja. A razão social é a igreja recomeçar com Deus. É isso aí, ó. Faz um Pix. Ajuda o nosso trabalho, eu vou postar daqui a pouco no Face, no Insta, a conta da igreja do Banco Bradesco, vai lá, deposita lá o teu dízimo, a tua oferta, tira um print aí, tira uma foto aí, e vê se você ajuda a gente ainda hoje. Poxa, se uma pessoa pudesse doar essa oferta de R$2.000, ou esse dízimo de R$2.000, na inauguração, ó, já teríamos lá essa parede 3D, lá, ó, lá em Ponta Grossa.
Tá vendo? Mas é isso aí, a gente não fica perturbando, enchendo o saco das pessoas, entendeu? Ó, se você não der, o diabo vai tirar, se você não der, o diabo vai roubar, se você não der, você vai perder, e não sei o quê, e ameaça daqui, e ameaça de lá, e a pessoa fica, ai, meu Deus! Não. Então, quem é coluna no templo, sabe da necessidade da igreja, vai lá e colabora. Tá bom, gente? Então, já fiz a oração, tá? E eu espero que você que vá assistir ou que esteja assistindo no YouTube ou no Facebook, que você nos ajude. Que você seja solidário ao nosso trabalho. Nós temos feito o melhor, temos lutado para fazer o melhor. Aqui, ó, temos a mesa nova da igreja. Vou mostrar para vocês a mesa nova que nós colocamos aqui na nossa igreja, aqui na sede, aqui em Curitiba. Deixa eu tirar essas coisas aqui para você poder ver. Eu vou mostrar para você, olha só que legal. Vou mostrar aqui, ó, a nossa mesa nova da igreja. Olha que coisa bonita, tá vendo? Daí a Viviane foi agora comprar lá o suporte de colocar a Bíblia, comprar o trigo da Santa Ceia e papapá, entendeu? Mas aqui, ó, a mesa que nós colocamos aqui na nossa igreja, no altar da nossa igreja. Então, nós estamos sempre procurando fazer o melhor. Nós aprendemos isso de criança. Eu e a Viviane aprendemos isso de criança, com os nossos pais. Então, a gente espera a contribuição e a ajuda de todos vocês, tá certo? Olha, gente, obrigado por ter ouvido aí essa mensagem, assimila, se você puder à noite, volte a ouvi-la, analise, pense, cuidado com o que você fala, cuidado com o que você tem absorvido, porque disso depende a tua vida, o teu futuro e a tua salvação. Verifique se você está no lugar certo, se você está congregando na igreja certa. Verifique que tipo de mensagem o seu pastor ou o líder da sua igreja tem transmitido a você, porque não é brincadeira, não. Jesus, ele pode voltar e ele vem num abrir e fechar de olhos, ou você pode partir. Simples assim. Ou você pode partir. Simples assim. Ai, cruz credo, mas é assim, é a realidade. Hoje a gente está aqui e amanhã a gente não sabe. Então, dá uma olhada e vê se você tem recebido o nutriente que você precisa, o alimento que você precisa. Se você perceber e percebe que você é meia fracote, é meia frajulenta, é meia depressiva, é meia angustiada, Maria vai com as outras e precisa da aprovação dos outros, e qualquer coisinha você chora, estão me perseguindo, e qualquer coisinha. Então, você não está no lugar certo, você não está se alimentando com a comida que você deveria se alimentar, tá bom? Então, domingo eu estarei na Teixeira Coelho 54, 8, 10, 3 e 7, na Ceia do Senhor. Pastor Clésio estará lá em Campo Largo, Rua Centenário 1878, e dia 7 de março, 18 horas, vamos inaugurar a nossa igreja em Ponta Grossa, tá bom? Se alguém quiser ser solidário e quiser nos ajudar com o seu dízimo e a sua oferta, nós agradecemos. Beijo para todo mundo, Deus abençoe e até a próxima.